ainda foi a melhor da tarde. Foi a descida. Estiveste bem no 370. Ai, filmei, está fixe. Vomitou no pó térmico, vomitou no 370. Não, não está com essa parte, porque é tudo muito calminho e tal, mas também tem essa parte. Quando tem que evitar a adrenalina, não é só andar a dormir, olhar para o sol, andar para. E o parede não resistiu mal, nós descemos a 20 metros.